Ei, Cariri, tá na hora de economizar. O feirão Atacom já chegou e agora é só aproveitar. Atacom! Tubos e conexões com descontão de até 30%. Vem aproveitar e economizar no feirão Atacom! Ei, Cariri, tá na hora de economizar. O feirão Atacom já chegou e agora é só aproveitar. Atacom em Juazeiro, a rua São Pedro, fone 3512-2010.